live de Natal, set do DJ Dunk. Pode ser rock and roll, euro disco, tudo que tocou nas danceterias em Curitiba e por onde o DJ Dunk andou. Um super pendrive separado em pastas ou não, pode ser em MP3 ou em videoclipe pra você curtir no final do ano e fazer a festa em sua casa. Falou, Bezeda? Pendrive, set do DJ Dunk. Entre em contato aqui, ó. Atendemos Curitiba e todo o Brasil via Sedex. Falou, meu irmão? I like rock and roll!